do seu amor. No lugar secreto, ouço Deus me chamar para juntos ali ficar e compartilhar do seu amor. Em tua presença, os meus medos se vão, eu me sinto completo, cercado. Ele é o maior dos maiores.
gente o melhor dos melhores. Não existe nada que Ele não possa fazer por mim e por você. Levante a sua mão com toda a sua intensidade. Tire um momento, você e o Espírito Santo de Deus. Sabe, existe algo muito além do que simplesmente gravar essas canções e registrar essas imagens. Nós acreditamos fielmente num propósito espiritual para tudo isso. Eu não sei a sua história, eu não sei a sua vida, meu irmão. Mas nós estamos aqui para adorar um Deus que pode todas as coisas sobre a sua vida, se você crer. Se você abrir o seu coração, se você deixar Ele entrar, Ele pode fazer aquilo que você tanto precisa, aquilo que você tanto procura. Então não se preocupe mais com a pessoa que está ao seu lado. Levante as suas mãos e adore Ele em espírito e em verdade. Sem reservas, sem reservas. Rasga o seu coração, rasga o seu coração. Como nunca tocou, Jesus de Nazaré, aumenta minha fé e toca em mim, como nunca tocou. Deixa Ele tocar na sua vida, deixa Ele tocar no seu coração. Você não precisa se preocupar, Ele está no controle de tudo. É Ele que te guarda. Ele é o Santo Deus de Israel, aquele que te chama pelo nome, aquele que olha para você quando ninguém mais olha, aquele que nunca te abandona quando todos viram as costas para você. Nazaré, aumenta minha fé e toca em mim como nunca tocou. Jesus de Nazaré, aumenta minha fé e toca em mim como nunca tocou. Aumenta minha fé.